Isso não tinha vindo.
Um panorama brutal. Isto é incrível. Tanta raia, tanto tubarão. Brutal. Thank you.
Uau, lindo! E esta grandalhona? Uau! Demais! Esta é giga! Espetacular! Uau! Não, está a pesar. Que cena! Que raridade são estas? Espetáculo! Um espetáculo! Tão giros! Um espetáculo! Isto é espetacular. Único. Isto é lindo. Espetáculo. Lindo. É outra história. Os castores. Engraçado.
grande. Uau. Vai chegar o Arubinho. Que gordíssimo. Vai te esconder? Tô lixado assim. Eu tirei foto dele quando passou. Aqui, ó. Amor, tem um monte de foto do tubarão já que eu tirei. Olha aqui. Daqui a pouco não. Aqui só tá os grandão, olha. Mãe, aqui, ó. Olha a raia ali, ó. Que ela é diferente, mas... Eu queria foto daquele peixinho ali, ó, de perto. Não, achei essa da foto que ele tem. É, pra se aparecer. Eu tenho que virar. Vira. Mas a gente já pega ele. Oi, está tudo. Aqui, ó. Ah, não. Essa tem um monte dela já. Olá. Uau. Ótimo. Olha as raias na areia assim. Aqui está ela. Espetacular. Mesmo linda. Designada aí, disfarçados. Ali um, ali outro. E o outro está. Um pouco pelo escudo está aqui. Engraçados. É um pouco pelo escudo. Isto não está a filmar. Vale a pena o preço pago. E bem. These we get at home in our house. We get them on the visit on the not in our house. Many like this in the here. No, not here. I think these salamanders, aren't they? No, the frogs. No, but these red things. No, it must be a salamander. Yeah. It's amazing. What is it?
Está a dizer assim, estás a ouvir? Este é o Jequim. Tem mais luz. Mas é tão pequenino que este gato nem fogo. Eu digo que era uma formiga. Aquele dentro da planta. Estou a ver. As máquinas pequeninas são tudo máquinas da treta. E aí, olha os gajos aqui. Olha ali. Isto é um paraíso, este aquário. Daqui a pouco fico sem molho no cartão. Agora, por este andamento, e fico. Bem, pessoal, estou a ficar sem molho no cartão, daqui a pouco lixo. O cartão deu antigas, mas está quase cheio. Este aquário é espetacular. Aquário e não só. Isto é um bom cenário. Você come e fala que é gostoso. Olha só.
muito bom. Bora. Que horror. Bora. Gigantesco. Bora. Olá. Hoje. Agora. Olha, velho, o bicho do pino. Não, não é como começou. Suas pernas. Olha, não, velhinho, não, velhinho.